Antes de iniciar a meditação, gostaria de te convidar a se inscrever no meu canal para ter acesso a curtas meditações que trazem qualidade de vida na rotina. Deite-se numa posição confortável e vamos respirar profundamente 2 vezes. Inspirando profundamente e expirando lentamente. Mais uma vez. Inspirando profundamente, expirando lentamente. E vamos relaxar 100% do corpo, iniciando pelos pés, subindo pelas pernas, até chegar na cabeça. Agora vamos imaginar que você está num salão magnífico, muito grandioso, cheio de vitrais e um pé direito muito alto, quase como num castelo medieval. Você se encontra na entrada desse salão e pode ver que no meio dele tem uma mesa com um papel. Você vai andando e andando, passando pelas colunas altas, passando pela sua decoração, sentindo como é o ambiente, a temperatura, e você se aproxima da mesa. Ali você encontra um papel e uma caneta apoiadas sobre o papel. Você se aproxima e consegue facilmente decifrar o que está ali escrito. O título é Contrato de Compromisso. Você continua lendo e está escrito: eu me comprometo a nunca mais ter bruxismo. Sempre que eu estiver tensionando os dentes, ter a percepção imediata da tensão e automaticamente soltar o maxilar. Isso tanto acordado quanto dormindo, principalmente na situação noturna. Se estiver dormindo, imediatamente acordarei para soltar o maxilar. Passarei assim os dias e as noites sem tensionar o maxilar. De dia, com a constante memória de que é importante manter o maxilar destensionado, tanto de dia quanto à noite. À noite, caso eu bata os dentes, acordarei e lembrarei de soltar o maxilar. De dia, várias vezes por dia, lembrarei de soltar o maxilar. Isso não é mais uma questão imperceptível ou automática. Eu vou mudar esse hábito e não terei mais bruxismo. E no final desse papel tem um espaço para uma assinatura. Você pega a caneta, uma bela caneta, e assina no papel. Imediatamente, uma luz muito poderosa vem do céu, encosta nesse papel e em você. A luz contorna sua assinatura, reflete no seu maxilar e no seu cérebro para sempre nunca mais ter bruxismo, e o papel é sugado para cima, indo parar nos céus. A partir desse momento, você nunca mais terá problemas com bruxismo e viverá para sempre com o maxilar relaxado e sendo lembrado por você mesmo se acontecer de tensioná-lo.